E hoje também tem lançamento da obra do Boulevard na Vila Germânica. É um importante empreendimento para o turismo de Blumenau. Moisés Stucker está ao vivo na Vila, conta os detalhes para a gente. Oi, Moisés. Fundamental, né, Marta? Até porque esse boulevard vai possibilitar aí não só receber as pessoas da Oktoberfest, mas dos mais de 290 eventos que acontecem aqui na Vila Germânica durante todo o ano. Por exemplo, estou aqui do lado do secretário de Turismo de Blumenau e presidente do Parque Vila Germânica, Marcelo Groio. Aqui atrás da gente, então, vai ser onde vai ser construído, né? É o local desse novo boulevard para receber melhor o turista, enfim, para acomodar melhor as pessoas também. Uma importante obra, um importante instrumento aqui para o Parque Vila Germânica. Bom dia, secretário. Bom dia. É mais um grande equipamento para o Parque Vila Germânica, que nós vamos entregar a partir da Febratex esse ano, no mês de agosto. São 2.600 metros quadrados de área construída, com mais de 10 metros de altura. Quem lembra, quem está na Oktober, quem vem para a Oktober, sabe que aquela tenda de alimentação era uma tenda montada especificamente para a Oktoberfest e para outros eventos que acontecem aqui. E agora sim, agora vamos ter um equipamento permanente para todas as atrações. Como você disse muito bem, são mais de 290 eventos dentro do Parque Vila Germânica, um investimento. Mais de 10 milhões de reais, lembrando que foi em função da licitação da cervejaria oficial da Oktoberfest que isso é possível. Então é mais um grande equipamento e a gente espera poder entregá-lo o mais rápido possível, não só para o turismo, mas para toda a comunidade de Blumenau. Bom, previsão de entrega para a Febratex e dentro da operação também vai ser toda licitada. Como é que vai funcionar, secretário? Será uma concessão pública, né? De várias que nós já temos feito aí pela cidade e esse também não será diferente. São vários espaços, né, de 25 metros, 50 metros quadrados para poder também equipar esse equipamento com a gastronomia, com as nossas cervejas artesanais, com a cerveja oficial da Oktoberfest. Enfim, são várias novas atrações que estarão dentro desse boulevard da Vila Germânica. Sem contar que o projeto está muito bonito, né, secretário? Visualmente falando assim, ou seja, essa Oktoberfest 2024 tem mais esse atrativo e mais um espaço aí de praticamente 3 mil metros para o pessoal se sentir bem mais confortável. É, vamos lá, ele se incorpora aqui, é um projeto que se incorpora a toda essa arquitetura do Parque Vila Germânica, uma arquitetura já conhecida por todos e não tenho dúvida que vai ser mais um belo cartão postal na nossa Vila Germânica e para a nossa cidade como um todo. Certo, obrigado pela participação ao vivo aqui para o SC no Ar. Marcelo Groio, que é secretário de Turismo e Lazer aqui de Blumenau e presidente do Parque Vila Germânica, que hoje tem então a inauguração, né, dessa obra, da construção desse novo boulevard de cerca de 3 mil metros quadrados, que com certeza, né, vai deixar a Vila Germânica muito mais confortável e muito mais bonita para receber então todos os turistas, principalmente na festa mais importante que o parque abriga, que é a Oktoberfest Blumenau. Volto com vocês aí no estúdio.